Bota pra rolo logo aí, meu cara. Na minhas costas tem, já tá salvando. Pega. Baixa. Aqui na caixinha onde eu fico, na esquerda. Ih, o emulador ia quebrar, velho. Tem árvore. Vem da cruz. Na minhas costas tem, já tá salvando. Pega a costa, Nuda. Ih, meu Deus. Ei, pai. 90, 65. Tuzinho, só peitado insano. Voltou aqui pra baixo de mim, tá na van. 2 capas, foi. Não dá. Tem o mouse. Tá apanhando pra todo mundo, pai, cara. Que feio, rapaziada. 2 esquerda. Avança. Confia. No mobile era bom, filho, pra quebrar. Cara, aí no mobile a mira gruda muito bom, velho. Tem como. Tem capa, Dei. Caralho, meu mobile é muito bom. Caralho, é o Noda com os controles todo aberto aqui. No meio da tela. Bora, meu time, bora, cuidado. Eu sou dona, cara. Tô deixando esse cara editar o ritmo do jogo, mano. Caralho, o Will também com o controle todo na tela lá. Caralho, aqui onde fica o bagulho do Will, WSD? Do lado do mapa, mano. O bagulho também. 2 meio. Entrou meio cota. O Brabox também, todo mundo, mano. Não tem gelo. Caralho. Tiro. Fudeu. Ó o Lzinho, mano. Os 2 mortos. Só mais um, relaxa. Vamos, cara. Ih, caralho. Pausa pra esse gelo aqui e volta. Gelo insano. Opa. Bora, acertou. Tadinho do tu. Morreu. Ih, ele tentou sacar gelo. Olha, ele tentou tacar gelo. Ele deitou o cara, vai tentar tacar gelo agora. Olha lá, ele mirando pro chão. Vou demorar que isso aí já é normal. Os caras vêm direito. Vai cair aí, mano. Caralho, os caras tá abusados, né, mano? Tentei cair pro fundo celeiro. Caralho, o da Cruz tentando puxar a mira e a mira não sai tiro. Cabe um. Tem um comigo, não dá. Ele dobrou apelo. Tentei. É o cara que tá vindo. Fala que tá vindo comigo, Cauã. Eita porra, Tuzinho, garoto. Eita Pode rajar gel, pode fazer o que quiser. Caralho, cravou o peito dele, cara. Toma trilhões, bobão. Ai, calica. Quer ver o Puru, vocês não clicam, Puru. Eu fui sozinho, cara. Eu sozinho que eu, chance de trans em mim. Mano, Ih, vou fazer a minha. caralho. Cara, esse vídeo aqui é melhor que o outro mesmo, mais engraçado. Vocês tinham razão. Vai assistir ele de qualquer forma mesmo. Tem um no meio aqui comigo. Avançou gelo aqui. Caralho, os controles tudo na tela. Tem um no meio comigo. Vamos engolir meio, tropa. Tem só um. Quer ruxar nele? Vamos. Ó, os caras tá rushando. Caralho, o Rudy tá lisinho. Caralho, o botão tampa a tela toda do celular, cara. Dois direita. Derrubei um, dei capa no outro, os encosta. Já passaram e saindo do bagulho, vou entrar lá no Discord. Como é que ele tá vendo? Ó o Tuzinho! Um debó! Alguém tem que marcar a esquerda. Deixa eu marcar a esquerda. Vem. Vou puxar o gelo pra reta aqui. O mobile tá perdendo? Tá. 3x2. Caralho, Tuzinho. Vários capas. Mano, o mobile é muito bom, velho. Tu pode ser o pior no mobile, mas tu tem a técnica de puxar o capa, mano. A porra cruda, velho. Bora dele. Vem nele. Dois de mim. Não troca, não dá. Mais dois comigo. Já deitou outro. Mais. Caralho, eita, fiz a fileira. Derrubei dois. Caralho, quase que ele amassou. Eita, tô sem só no pé pra tirar mais dano. Pra pegar o colete. Ó a técnica. Só no pé, pra não tirar o colete. É o novo mouse? Parceiro? Mano, vamos subir, mano. Vamos subir. Essa técnica eu lanço direto, mano. No pé, porque aí não dá mais dano. Tem 2 capas aí, só finalizou, vou finalizar. E deu 2 capas, tá caído.
Turzinho tá comigo aqui no meio. Nuda de P90. Tem outro, tem mais um. Eu vai costa. Antigo esse. Salvar, Noda. Foca em salvar, Noda. Nuda quer fazer highlight, mulher. Chega montando. Trava o root. Caralho, ainda matou. Amassou. Mano, Calma, mobile, reage. Só não cai. É um pra direita, Só não cai. no meio, respira. Mano, outra coisa. Não quer jogar? Não cai, pô. Fica em pé, pô. Só ficar em pé. Tem um na direita. Salvação, gelo. Tem um. Ruxei. Ah, tomei lá da casa. Elizinho tá o pior no mobile, tá correto. Tomei da casa. Tem um caído aí, Mano, Ainda bem que ele é emulador, mano. Tem da casa amarela, uma casa. Que isso, Nuda? Rajada de capa. Caralho, a Elizinho é muito ruim, viado, no mobile, viado. Ele pegou o cara de costa. Olha isso, olha lá. E o emulador do cara travou, porque não queria virar pra direita ainda. E olha lá, ele ainda morreu, velho. Tem carro também, um. Passou. Caralho, grudou só na cara. Turzinho, quer uma assistência aí, Turzinho? Olha. Tomou um fuzil, foi? Ó, vai puxar a direita. Eu vou marcar a direita aqui, Brabocas. Vai. Um tiro bate. Passa bem pra direita, Evelyn, tá? Aqui um sozinho tá solo, pega esse solo, mano. Toda vez. Rapaziada, não esquece de se inscrever no canal do Trembala aí, ó. Já deixa aquele coraçãozinho, segue a gente, dá aquele subzão bolado. Vai ter os treinos do PH daqui a 10 minutos. 10 minutos. Derrubou, onde tem outro? Fraco! Turzinho mobile! Cadê o Turzinho? Manda emote. Caralho, os caras querem mandar... Caralho, da Cruz, tá com a ciência, Dag. Vai dar outra, ó. Porra. Já foi. Não tem nem como. Casa ele tá. Calma, vou ir lá, calma, sem pressa. Mano, não vai por um. Pau, tem como não. Ô, Turzinho, bota 31 pro refinado aí, pelo amor de Deus. Jogando Cassino, lança o jogo em primeiro. Olha que coisa boa. Tá aguentando não, Turzinho. Ah, parceiro, eu quero dar uma farpada aqui, mas não posso falar nada não, parceiro. Senão vai levar pro coração. Um tiro marcado, pega. Skipinho. Dá cover por baixo. Sai mídia. Fudeu, coitado de Bak. Olha o meio dele. Bak foi pra porra. Que isso? Bak só segurou o dedo com a essência do chute. 3x1, em cima de mim. E... 32. Ó o Tuzinho, mané. Tuzinho, já dá pra virar mobile. Vai salvar o cara lá. 38. Ih, deu meada. Não consigo fazer nada. Demorou. E hoje... Cauã é o Lzinho do mobile, já. Não tem como, velho. Se juntar Cauã e Lzinho no X1 aí, ó, dá um bagulho maneiro, mano. Vai entrar casa. Entra casa, mano. Caralho, Tuzinho tomando tiro no corte, ele nem viu. Ah, os caras vão cair. Tá salvando lá, ó. Coitado, Lzinho. Eita porra, Não aparece não. Caralho, a artilharia pesada de 12 ali do Noda, filho. Ele apelou pro controle total, a mina já tava assim, né? Já era, deu merda. Olha o Noda. Tá com aquela sense do mobile, Dag. Esse aqui, 3. 3 e 1 KZL. DK1. No caseiro da onde? Fudeu, filho. O mobile fez o rush do macaco louco. Olha lá, já era. Deixa ele no meio. Calma aí, calma, não afoba. Eu, Will, não afoba. Quebra, ruxa. Tem Que isso? Quebrou, time. Isso! Tá o deboche, Tuzinho. É nosso. Treme, pô. Eles tremem, pô. No gelo salvando. Fudeu. Ah,
Ô, garoto. Bora. Ei, fala a verdade, vocês deram uma tremidinha. Eu tô rushando, tô sendo rushado por uns dois. Caralho, olha o Lzinho sobe, coitado. Coitado da Lzinho. Bora. Ei, fala A minha da Lzinho é a única que não sobe no mobile de jeito nenhum. Tô rushando, tô sendo rushado por uns dois. Pode tacar. Porra, pode tacar a porra toda e não sobe. Tem um, preciso de ajuda. Crash, finaliza isso aqui. Ai, coitado da Lzinho, sem se pedra. Deve estar jogando no 0. E. Pega o último, cadê o último? Já é. Pega! Bandeirão! Caralho, já é. Cadê? Pra quê? Aí, tá vindo. Ei! Torzinho comigo. Pega no murro, bolado. Pega bolado no murro. Pega no murro. Fudeu. Caralho, pega no murro. Olha o Cauanga. Cauã tá precisando de kill, ele não quis nem sabia, cara. Olha o murro dele. Toma tiro no pé, garoto.